Fala galera, você que curte o nosso canal, que está inscrito no nosso canal, se ainda não está, então clica lá já para você se inscrever no nosso canal e entender todas as novidades que a gente tem aqui no nosso canal do AT Jazz Music. Bom, como já foi dito aqui, você pôde perceber, a gente está fazendo esse programa que é o especial do CD Início de Tudo. Essa música que eu acabei de tocar chama-se Rio Carioca, é uma composição assim, né, tipo um funk carioca, aquela coisa bem com groove e tudo, né? E essa música faz parte desse projeto, é uma das principais músicas desse projeto, é uma composição minha que eu fiz específica para esse projeto. E eu queria falar um pouquinho para você sobre o CD Início de Tudo. O CD Início de Tudo é um presente para mim. O CD Início de Tudo foi um presente que Deus me deu. Músicas, composições, aliás, era um sonho já que eu já tinha há um tempo de poder gravar um CD instrumental voltado para músicos, instrumental, porque há muito tempo eu já não gravava. Eu me lembro que os meus primeiros projetos, lá em 2002, 2004, eu comecei a gravar alguns projetos instrumentais. Depois a gente se voltou bastante para o nosso ministério. E agora a gente, claro que a gente não está deixando de lado o nosso chamado, aquilo que Deus tem chamado a gente para fazer, mas eu resolvi fazer um CD um pouco diferente, um CD que tem essa roupagem instrumental, com uma coisa mais brazuca, uma coisa mais brasileira também. E eu tenho esse CD, nesse CD, riqueza de participações. Além de ter a oportunidade de ter gravado esse CD com a banda que me acompanha no AT Jazz Music, o Michel, o Felipe, o Thiago e o Marquinhos, são pessoas que já andam comigo, a gente já tem uma química tocando junto, você sabe disso. Foi um prazer, um privilégio muito grande poder gerar esse CD com essas pessoas. Foi muito legal porque quando eu apresentei as canções, aliás, nem todas as canções são minhas, a grande parte das canções são minhas, mas nós temos algumas parcerias também. Mas eu me lembro que foi muito bacana o processo de composição e de arranjo disso tudo. Foi muito legal nos ensaios a gente gerar os arranjos, gerar as músicas juntos. Foi muito bacana a gente poder pensar as ideias juntos, captar uma ideia do Felipe, da levada de batera, uma condução de baixo. Isso tudo eu acredito que faz parte da composição. E nesse CD foi muito legal porque a gente gerou o CD juntos. A gente gerou os arranjos juntos. E aí tivemos algumas participações. O Vanderlei Silva trouxe todo um molho na percussão. Tive um naipe de metais também muito legal participando. Então, assim, foi muito prazeroso gerar esse CD Início de Tudo. É um sonho, como disse para vocês, que eu já tinha há muito tempo de fazer um trabalho instrumental. Eu me lembro que no ano passado, quando eu estive na casa de um grande amigo, que é um ícone no saxofone mundial, que é o Kirk Whalen. Vocês sabem da ligação que a gente tem, da amizade, e tem sido muito legal. E eu estive em Memphis conversando com ele, e ele me deu um conselho assim, que foi assim uma luzinha que acendeu quando ele falou assim: Ângelo, por que você não grava no seu novo CD algo que espelhe um pouco a cultura do seu país, que faça alguma coisa mais voltada para o Brasil, com ritmos brasileiros, e você tente misturar algumas coisas. Quando ele me falou aquilo, eu achei bastante interessante e me chamou muita atenção. E a gente chegou no Brasil assim bem afoito para poder compor canções e fazer arranjos nesse sentido. E aí saiu o CD Início de Tudo, você teve uma palhinha de uma das músicas, mas nós temos muitas outras músicas que nós estamos lançando e muitas outras participações. Nós temos riquezas de participações nesse CD, como eu falei para você. Então a gente tem a participação do Milton Guedes tocando gaita, nós temos a participação do Álvaro Tito cantando um dos seus grandes sucessos, Álvaro que é um grande amigo, nós temos a participação do Marquinhos Nimeriter tocando acordeon numa música belíssima do Michel Barcelos, nós temos também a participação do João Alexandre cantando uma música do Logos. Nossa, ficou muito legal essa música, vale a pena você conferir. O João, já era um desejo meu de bastante tempo ter a participação do João num dos meus projetos. O João, que é um amigo já de longas datas, ainda vou estar trazendo o João no AT Jazz Music, mas o João Alexandre participou desse projeto cantando assim com uma categoria imensa. E não podia também deixar de ter a participação desse meu brother, desse cara que Deus colocou na minha vida, Kirk Whalen. O tema do CD, Início de Tudo, que é uma composição minha, eu tive a oportunidade de dividir essa música e tocar para vocês, tocar junto com o Kirk, e foi muito legal.
ele deu um molho, um sabor, assim, uma coisa muito bacana na música. Eu tenho certeza que você vai gostar. Em breve a gente vai estar postando alguns vídeos, algumas coisas em relação a essa música. Bom, então esse é o CD Início de Tudo, que eu apresento para vocês, um novo projeto instrumental, um projeto audacioso, um projeto autoral, um projeto rico em arranjos, rico em estilos, acima de tudo, no nosso estilo brasileiro, trazendo também um molho do smooth jazz, fazendo uma mistura bem legal que eu tenho certeza que você vai gostar. Músicos excelentes, músicas da melhor qualidade, ok? Esse é o CD Início de Tudo. Curta nas redes sociais, não só no YouTube, mas no Instagram, no Facebook e também nas plataformas digitais, que você vai ter acesso a todas as músicas do CD Início de Tudo, ok? Continue com a gente, AT Jazz Music, o seu programa de música instrumental no YouTube. Um abraço, galera. Valeu!